Fala gente, aqui quem fala é Cássio. E hoje eu tô jogando esse jogo aqui de Dragon Ball Z. Eu já sei o que é. Pronto, saiu, gente. Vamos lá. Chapter 1. Certo. Ah, vou dar uma boa start aqui. Go.
agora eu vou tentar, mas eu te dá pra ver. Não. Gente, aqui tem que ficar um meio tempo, sabe? Toma! Pegou! Bora, gente, bora lá! Gente, desculpa pela voar, eu tô sem medo! Vamos lá! Gente, deu pra entender como é que se joga? Espero que sim, mas eu vou lutar contra esse estreia aqui. Quer dizer. Eu já lutei dele, foi? Então eu vou lutar contra o Piccolo. Gente, vai ser o último. No próximo episódio de Dragon Ball Z, eu vou. Digamos que assim. Um pouco mais três, tá? Mas vamos lá, tá? Eu tô com duas agora! Como assim? Não, ele não vai fazer nada comigo, não. Eu quero ver o Bobo se tem esse áudio do Goku. Peraí. Mais um Kamehameha. Mais um Kamehameha. Ah, não acredito que ele devia. Kamehameha. Agora. Toma mais essa. Ah, não. Eita! Não acredito. De novo, gente. Vamos ver se eu me preparo. Mas, tchau. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e tchau! Fui!